Câmara aprovou em reunião virtual um requerimento de indicação ao prefeito do Recife para nomear os agentes de saúde ambiental e controle de endemias aprovados no concurso de 2019. A autora do requerimento, a vereadora Dani Portela, falou sobre o pedido. É uma parcela de profissionais e de trabalhadores muito importante no controle de endemias. São profissionais importantes para o Sistema Único de Saúde, para o SUS, sobretudo no controle de erradicação também dos focos de proliferação dos mosquitos transmissores de doenças como dengue, chikungunya e zika vírus. Além disso, possuem atribuições importantes para a implementação e execução de políticas nacionais importantes para a atenção básica à saúde. A gente tem que pensar que justamente essas doenças, por se tratarem de doenças que ocorrem em maior quantidade em áreas que têm menos acesso ao saneamento básico, também são doenças que afetam diretamente a vida das populações que vivem em periferia, na maioria negra, na maioria formada por mulheres. E existe uma área de déficit de profissionais justamente para atender essas áreas. Então, a contratação desses profissionais nesse período é urgente. A nomeação desses profissionais teria um impacto positivo para a vida de centenas de recifenses.